totalmente diferente, sem maquiagem, com cabelo preso e com a blusa que eu não vou gravar ainda. E eu queria fazer um vídeo que eu ainda não tinha feito no canal, e eu lembrei do vídeo que é do vídeo por trás das câmeras, que eu adoro assistir, eu acho que vocês também. E eu nunca fiz isso aqui no canal, então várias coisas mudaram que eu fazia antes, hoje em dia eu não faço. E assim, eu espero muito que vocês gostem. Eu vou tentar mostrar um pouco mais como eu faço até sentar na cadeira pra começar a falar com vocês. E é isso, vamos lá? Bom, gente, eu vou começar mostrando pra vocês o local que eu gravo, que vocês já devem ter visto no tour do meu quarto atualizado, que várias coisas mudaram aqui no meu quarto, né? E mais uma coisa mudou, que foi depois do vídeo que a gente colocou aqui, que foi a mesa que a gente comprou, que ela é de escritório, mas por enquanto ela tá aqui. Ó, eu já deixei prontinha ela aqui, tá com a cadeira que eu sento, já tá com o tripé e com o espelhinho que eu vou usar já já. Então eu tô usando por enquanto essa mesa, que ela tá aqui só temporariamente, tá? Por isso que eu não mostrei no tour, que ela não vai ficar aqui. Mas por enquanto que ela tá me ajudando muito pra gravar os vídeos de maquiagem, de unha. Então eu tô aproveitando, e é assim que estou fazendo os vídeos atualmente. Aqui tem algumas coisas da minha mãe, mas vocês não liguem, bom, tá? Bom, como eu falei no início do vídeo, estou sem maquiagem. Eu ainda vou me arrumar pra fazer o vídeo e tudo. E antes de eu começar a gravar o vídeo, eu vou mostrar pra vocês a câmera que eu tô usando agora pra gravar vídeo. Que muita gente ainda não sabia que eu tinha ganhado uma câmera, né? Eu vou pegar aqui esse espelhinho pra mostrar pra vocês. É essa câmera que eu tô usando, olha. Ela é da Canon SX50HS. Como vocês estão vendo, o visor dela vira. E ela é muito boa, gente. Eu tô amando. A qualidade dos vídeos eu acho que estão bem melhores. E eu espero que vocês estejam gostando aí. Foi um presente que eu ganhei de Natal. E eu amei, assim, tá me ajudando demais. Junto com o tripé. Só que o tripé eu ganhei esse ano de aniversário. Tá? Agora eu vou me arrumar. Chega de falar e bora gravar. A iluminação não tá muito boa, porque eu tô gravando de noite, tá? E assim, eu não vou explicar direitinho como eu vou fazer a maquiagem. Eu vou, acho que até acelerar no vídeo. Mas eu quero fazer uma maquiagem bem simples, porque o vídeo que eu vou gravar hoje é mais mostrando as coisas. Então, maquiagem eu acho que eu vou colocar um batom um pouquinho mais forte, não sei. Mas nos olhos eu vou fazer uma coisa bem básica mesmo. Certo? Eu vou começar logo pelos olhos, eu acho. Pra quem não me conhece assim de pertinho, as leitoras que não são daqui, que não me conhecem, os leitores, só me conhecem por vídeo, né? Assim, por aqui pelo canal, pelas redes sociais. Mas quem já é mais de perto, sabe que eu sou muito na minha, sabe? Assim, eu não sou muito de ficar, sei lá, bagunçando ou conversando muito. Assim, eu sou assim em casa, mas eu digo na escola, entendeu? No colégio. Eu sou bem diferente, porque lá eu fico um pouco mais quieta. Acho que é porque eu tenho muita vergonha também. Em casa eu sou do mesmo jeito que eu sou nos vídeos, mas assim, as pessoas do meu colégio se surpreendem um pouco. Porque eu não sou muito de falar lá no meu colégio. Assim, eu tô falando agora, que eu tô fazendo novas amizades. E assim, tá sendo muito legal. E assim, tá sendo muito bom pra mim, porque eu tô falando com pessoas novas, tô conhecendo coisas novas mesmo, assim. E muita gente se surpreende quando me vê nos vídeos, porque eu sou totalmente diferente do que eu sou no colégio. Porque eu sou muito quietinha, assim. Mas assim, eu tô achando muito legal essa questão dos vídeos. Tô muito feliz mesmo com a evolução que a gente tá tendo juntos, né? E eu tô amando. Gente, esse lápis aqui, como ele é retrato, né? Ele é bem cremosinho, só que eu dei uma queda nele, aí quando eu fico passando ele fica entrando. Eu tô fazendo um pouco apressada, gente, porque eu tenho que gravar esse vídeo logo. Prontinho! Agora eu vou aplicar o blush, fazer algo iluminadinho hoje, usar esse blush da Make Me. Gente, hoje eu tô fazendo a maquiagem aqui com vocês, porque o vídeo de tutorial de maquiagem eu vou postar só, eu vou gravar só depois. Porque se eu for mostrar pra vocês a maquiagem que eu vou fazer na sexta, aí não vai ter mais graça, né? Pronto, gente. Eu fiz chapinha ontem, porque eu hidratei meu cabelo. Sabe que combinou essa maquiagem? Porque eu fiz hidratação, aí com a chapinha eu acho que o resultado fica mais potente.
botar um pouquinho mais de brilho ou de blush. E eu acho que eu vou mudar, eu vou fazer uma misturinha de batons, que eu acho que não combinou com essa maquiagem. Volto já! Gente, uma coisa que eu amo é ficar de pijama em casa. E eu adoro fazer combinações de blusinhas fofas que eu tenho com os meus shorts de pijamas. E hoje aconteceu isso. Eu tô com uma blusa que não é de pijama, mas como ela já tá bem velhinha, eu uso ela só em casa. E eu tô com o short que eu ganhei de pijama do meu aniversário. E eu acho que ficou super fofa a combinação. E agora eu vou trocar de roupa só a parte de cima, que como vocês sabem, a maioria dos youtubers embaixo está de pijama e só muda a blusa, né? E eu sou uma dessas, confesso. Bom, gente, normalmente a blusa que eu coloco é uma coisa mais assim, que tenha mais cor, né? Eu gosto muito de usar também blusa branca. Só que aí, como eu normalmente gravo em fundos claros, não fica tão legal, como vocês podem ver. Ó, quase não dá pra perceber, né? Então, eu tô tentando mudar um pouco isso e eu vou usar blusas que tenham mais cores agora. Então, eu vou escolher e volto já pra mostrar pra vocês, tá bom? Vou gravar aqui, tá, gente? Acho que vai ficar bem legal se eu gravar com a cadeira assim. Pra cá, olha. Aí eu vou dar o zoom bem certinho. Aí vai ficar só a parte da mesa. Mas eu não sei, eu acho que eu vou fazer assim. Vou ajeitar aqui o ângulo. Assim, acho que vai ficar bem legal. E o tema que eu vou falar, eu já vou dar. Vocês já vão matar a charada com isso, eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, eu vou falar sobre os meus batons, que minha coleção aumentou bastante, graças a Deus. E agora eu tenho vários pra falar pra vocês, falar um pouco quais são os meus favoritos. Então eu vou gravar sobre eles hoje. E é isso, agora eu vou gravar, acompanhar um pouquinho de como vai ser essa gravação. Como eu tô gravando à noite, a iluminação não vai ficar tão boa. Eu vou ver se eu consigo dar uma ajeitadinha pelo manual. Deixando no manual, né, a câmera, que eu normalmente gravo no automático. Mas eu vou ver se no manual dá pra aumentar um pouquinho a luz e melhorar a iluminação. Mas por enquanto é isso, vocês já sabem onde eu vou gravar, o que eu vou falar. Agora eu vou desligar o ventilador, apesar de estar muito quente, mas no vídeo fica bem complicado de ter ventilador. Então é isso e vamos lá! Agora que eu terminei de gravar o vídeo, já vou amarrar meu cabelo, porque tava muito quente. E eu já vou mudar de blusa também, pra não sujar a blusa, né? E agora eu vou tirar todo esse batom. depois eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer mais, tá? Quem é youtuber sabe que depois de toda a gravação fica aquela bagunça, né? E comigo não é diferente, gente. Então eu tenho toda aquela bagunça ali pra arrumar e toda essa bagunça aqui pra arrumar também. Quem quiser me ajudar pode vir, eu aceito ajudas, tá? Depois de toda essa bagunça arrumada, que hoje até que eu não fiz muita bagunça porque era só falando de batons, vou tirar os batons da minha pele. Mas antes, eu sempre gosto de falar um pouco com vocês no Snapchat. Eu não sou muito de gravar os vídeos lá, eu queria muito, mas eu não consigo. Mas hoje eu vou tentar e eu vou aproveitar essa maquiagem pra bater algumas fotos pra postar por lá também. E vou mostrar aqui pra vocês no Snapchat. Então, assim, pelo Snapchat normalmente eu coloco as coisas um pouco antes, porque é ao vivo, né? Então eu gosto de deixar vocês um pouco mais próximos de mim por lá. Então, me sigam lá. Eu posto tudo nas minhas redes sociais, assim, só o Snapchat é um pouco mais adiantado porque é ao vivo, né? Então eu já coloquei aqui pra bater, ó. Inclusive eu vou mostrar aqui e aí agora vocês vão ver como eu vou bater minhas fotos, porque eu bato 1 milhão e só posto 1. Gente, então é isso. Vamos lá.
já mostro como vai ficar a foto pra vocês, tá? Gente, uma coisa que eu amo colocar no Snapchat é foto em preto e branco. Eu acho que fica lindo. Apaga os defeitos, desfaz os defeitos da foto e ainda dá um glamour pra foto, né? E aqui, como eu não postei o vídeo ainda, tem que ser surpresa, eu coloquei em preto e branco, como eu gosto sempre de botar em preto e branco, é raro colocar uma foto colorida. Eu intercalo, né, assim, e a foto ficou assim, gente. E aí eu gosto sempre de colocar uma cor rosa, quando é foto assim, né, no meu texto. Como o texto hoje foi grande, aí eu coloquei assim. Então é isso, gente, eu vou ficar aqui um pouco no Snapchat. Vou mexer um pouco no meu celular também. E mais tarde, quando eu for tirar a maquiagem, quando eu for tirar esse batom todo daqui, eu volto pra falar com vocês, tá? Beijos! Gente, eu consegui gravar os vídeos. Meus snaps ficaram, eu acho que ficou muito legal. E eu vou mostrar aqui pra vocês um, tá? Eu tô gravando, eu gravei já dois vídeos. Um ainda tô gravando assim. E é um tema super diferente, pelo menos eu nunca postei no meu canal, que é um pouco de vlog, assim. Vira, gente. Bom, eu postei acho que uns 4 ou 5 vídeos e eu acho que ficou bem legal. Agora eu vou tirar essa maquiagem. Não vou tirar a maquiagem agora, porque eu gostei muito dessa maquiagem. Mas eu vou tirar uns batons que já era pra me ter tirado há muito tempo. E quando eu tirar, eu volto aqui pra dar mais um oizinho pra vocês, tá? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de ficar um pouquinho... por trás das câmeras comigo. Eu tirei já os batons, mas claro que os mais pigmentados é mais difícil de sair. Mas com o tempo eles vão sumindo por aí. Depois daqui eu vou ficar mexendo no celular, vou passar as coisas da câmera pro computador. Talvez comece a edição hoje ou não, não sei. E vou tirar a maquiagem, claro, mas eu vou fazendo isso com o tempo. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Se vocês quiserem mais, que eu faça mais vlogs pra vocês se sentirem mais próximos de mim, comentem aqui embaixo, não esqueçam de clicar em gostei. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!